Pereira, em nome do ministro Alexandre Padilha. O ministro fez questão que o governo federal estivesse presente aqui no evento, né, enviasse um representante. Lá, após a restauração do conselho pelo presidente Lula, a nossa missão lá no, dentro do conselhão é fomentar a discussão, né, entre diversos atores que atuam, né, para fomentar o desenvolvimento, então sociedade civil organizada, o capital produtivo, né, o trabalho, e a gente entende que esse, a presença aqui nesse seminário é uma extensão desse trabalho, né? Então, por isso, é uma alegria, a gente deseja que coisas boas sejam construídas aqui. Eu gostaria mais uma vez de agradecer o convite por poder participar aqui desse evento. Muito obrigado.